duas histórias de luta que se encontram. Do lado de cá, o empresário Vander Saraiva, cadeirante há 36 anos e dono da segunda maior fabricante de cadeira de rodas do país. Do outro, Vinícius Vieira, de 16 anos. Nós mostramos a história do adolescente aqui. Ele foi sequestrado no lugar do irmão e baleado com 4 tiros. Ficou tetraplégico, mas se tornou um milagre para a família. Quem não acredita em Deus, olha para o Vinícius, porque o Vinícius é um milagre. Ele é um milagre. Nós pedimos a ajuda dos telespectadores para que a família pudesse comprar uma cadeira de rodas especial que custa muito caro. E o pedido feito no dia do aniversário do Vinícius foi atendido. Presentão, aliás, vários presentes. Vamos produzir a cadeira de rodas para ele, vamos entregar na próxima sexta-feira, passando o feriado. Vamos fazer uma cadeira higiênica para ele, uma cadeira de banho para tetraplégico, porque ele ficou tetraplégico. E ainda mais, vamos doar uma almofada, o que tem de melhor em tecnologia. A Débora, que você viu emocionada, agora é só alegria. Eu fiquei muito feliz, porque eu vim aqui para fazer a medida de uma cadeira, né? Aí eu ia conversar com outra pessoa para fazer a de banho. Aí chegando aqui, não foi só duas cadeiras, foi a de banho e ainda ganhamos uma almofada ainda, que é muito boa por causa do negócio de ferida. Essas coisas, fiquei muito feliz. E ela recebeu outras doações também. Tem muita gente que se preocupou com ele, tem gente do outro lado do oceano que falou que vai ajudar ele, gostou muito dele. Medidas tiradas, hora de escolher a cor. Vinícius quer uma cadeira de rodas nas cores violeta e preta. E ela vai ser do jeito que ele quer, para tornar essa jornada um pouco mais leve. As duas cadeiras que o Vinícius ganhou são parecidas com essas aqui. Essa para ele se locomover e essa uma cadeira de banho. Elas estão sendo feitas sob medida, especialmente para o Vinícius. A produção já começou e a intenção é de que ele receba as duas cadeiras já no final da próxima semana. Para a família, os médicos dizem que Vinícius tem chances de recuperar os movimentos e a cadeira vai contribuir para isso. Sonho e desejo de mãe. Deus é bom, vai preparar a sua cadeira e logo nós vamos começar, amanhã vai começar a fisioterapia e vai começar a fazer terapia e vai seguir a sua vida para frente. Desejo de quem também se viu diante de uma situação desafiadora aos 20 anos após um acidente de carro. Eu disse a ele, Vinícius, não baixe sua cabeça. A sua vida está começando agora. Deus tem um propósito para você. Conforto e qualidade de vida para quem mais precisa. Ajuda semeada por quem entende as dificuldades de um jovem que está começando uma nova jornada agora. Sonhos que começam a ser fabricados e planejados.